Agora, vamos para o quinto selo, abertura desse quinto selo que está no capítulo 6 e o versículo de número 9. Olha o que diz aqui a Bíblia Sagrada. Quando ele abriu o quinto selo, vi debaixo do altar as almas daqueles que tinham sido mortos por causa da palavra de Deus e por causa do testemunho que sustentavam, e clamaram em grande voz, dizendo: até quando, ó soberano Senhor, santo e verdadeiro, não julgas e nem vingas o nosso sangue dos que habitam sobre a terra? Então a cada um deles foi dada uma vestidura branca, e lhe disseram que repousasse por pouco tempo, até que também se completasse o número dos seus conservos, seus irmãos, que iriam ser mortos, como igualmente eles foram. O que quer dizer isso aqui? Vi debaixo do altar as almas daqueles que haviam sido mortos por causa do testemunho que deram. Quem são esses? Justamente os rabiscos, os crentes que ficaram aqui na grande tribulação, que foram torturados e mortos pelo anticristo. A alma deles está debaixo do altar. À medida que vão morrendo, vão sendo decapitados, torturados e mortos, vão se colocando debaixo do altar. E nós encontramos aqui nesse quinto selo, justamente eles clamando: até quando, soberano Senhor, não vingas o nosso sangue daqueles que habitam sobre a face da terra? Então a cada um deles foi dada uma vestidura branca. Vestidura branca já é aqui o selo da garantia de que eles estão seguros, que não tem mais problemas, que eles também vão fazer parte da eternidade com Cristo, até que se completarem o número dos seus conservos. E quando se completar este número, que Deus sabe quando é que se completa este número, este grupo também ressuscita e chega lá em cima. Eles chegam também lá em cima. Então você pode observar que aqui, nesse momento, vai se completar a terceira etapa do arrebatamento. Primícia Cristo, colheita geral à igreja e os rabiscos em terceiro lugar. Então aqui praticamente nós vamos falar mais adiante sobre este assunto, e então aqui praticamente terminamos esta ação da igreja no julgamento do planeta Terra. Primeiro o cabelo de cavalo branco, a evangelização do mundo. Depois o vermelho, o preto e o amarelo, justamente no julgamento desse planeta, porque cada ação desses cavaleiros, aqui a Terra, ela sofre o tormento desse julgamento. Está entendendo? E o quinto selo você viu debaixo do altar. Isso aqui mais ou menos lá por altura dos 3 anos da grande tribulação. Agora, verifique que até aqui você teve a ação desses cavaleiros julgando o planeta Terra, ou julgando este mundo. Mas vamos entrar agora numa fase em que a própria natureza, que está afetada no seu todo pelo pecado, esta própria natureza, ela também vai entrar em ação no julgamento de um mundo impenitente, de um mundo pecaminoso. Aquilo que não pode ser resgatado pelo sangue, vai ser resgatado pelo fogo, pelas tormentas, pelos problemas que vão acontecer na face da terra. Então eu convido você para estar comigo nesse momento no capítulo 6, onde vamos verificar estes acontecimentos que teremos aqui. Abre a sua Bíblia, o capítulo 6 e o versículo 12. Olha o que diz aqui: vi quando o Cordeiro abriu o sexto selo, e sobreveio grande terremoto. O sol se tornou negro como um saco de crina, a lua toda como sangue. As estrelas do céu caíram pela terra, como a figueira quando abalada por vento forte deixa cair os seus figos verdes. E o céu recolheu-se como um pergaminho quando se enrola. Então todos os montes e ilhas foram movidos dos seus lugares. Os reis da terra,
os grandes, os comandantes ricos e poderosos, escravos e livres, esconderam das cavernas dos penhascos dos montes, e disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós, e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono, e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles. E quem é que pode suster-se? Você está observando o que diz aqui a Escritura Sagrada? Capítulo 6, versículo 12. Vi quando o Cordeiro abriu o 6º selo, o penúltimo selo, e sobreveio grande terremoto. A palavra terremoto se prende ao abalo na terra, acomodação, as camadas tectônicas, camadas que estão vazias, que são preenchidas. Quando há um terremoto, a terra se abala. Quando os continentes se chocam, você pode ver nas cordilheiras, existem alguns países que estão bem na rota dos terremotos. E justamente o que acontece num terremoto é quando abala o planeta Terra. Alguma coisa mexe com o planeta. Mas aqui não se trata de um terremoto comum. Aqui se trata de um abalo sísmico. Você sabe que toda a criação divina, ela foi afetada pelo pecado. E o pecado tem que ser banido não apenas aqui da terra, mas de todo o universo, visível e invisível. Tudo isto, o pecado tem que ser banido do universo. E você pode observar que aqui não é um terremoto, é um abalo sísmico. Por que eu digo abalo sísmico? Porque o sol é atingido, se tornou como um saco de crina, a lua toda como sangue, as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. Chuva de meteoros, granizo para tudo quanto é lado, os planetas em revolta e por cima, todo o sistema. Observe nesse momento aqui o que o apóstolo São Pedro fala sobre este assunto na sua primeira epístola. Abra a Bíblia Sagrada, na epístola do apóstolo São Pedro, no capítulo 3, segunda carta, capítulo 3, e o versículo de número 10, você que está acompanhando conosco, veja o que diz aqui: virá entretanto como ladrão o dia do Senhor. Nós não estamos tratando aqui do dia do Senhor? Estamos tratando aqui deste dia? Pois bem, virá como ladrão o dia do Senhor, no qual os céus, não é a terra somente, passarão com estrepitoso estrondo. Isto aqui é abalo sísmico. E os elementos se desfarão abrasados, também a terra e as obras que nela existem serão atingidas. Então aqui são cataclismos que vão acontecer no globo, no universo inteiro, e a terra vai ser atingida também nesta ocasião. Isto é a revolta contra o pecado, é a revolta contra os poderes satânicos, é a revolta para banir do universo, isto que se chama pecado, que tirou todo o brilho daquilo que Deus criou. Porque você sabe que tudo que Deus criou, nada permanece como era. O pecado deformou o homem, deformou a criação, deformou o universo, deformou tudo. E o pecado, ele tem que ser banido do universo, ele tem que se retirar daqui da terra. E o que nós encontramos aqui nesse capítulo, deste 6º selo, é justamente o próprio universo. Agora, preste atenção, versículos 13: as estrelas do céu caíram pela terra como a figueira, quando abalada por vento forte, deixa cair os seus figos verdes. E o céu recolheu-se com o pergaminho quando se enrola, e então todos os montes e ilhas foram movidos dos seus lugares. Você pode imaginar o que significa isto? Você sabe que os montes, existem montes que não se abalam, que não se movem. Existem ilhas que estão tão firmadas no meio do mar, do oceano, mas aqui diz a Bíblia Sagrada
que os montes e ilhas foram movidos dos seus lugares. Ou seja, o que vai acontecer com esse planeta? O que é que vai acontecer com o planeta Terra? Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia no livro do profeta Isaías, leia comigo, no capítulo 24, e veja o que foi que este profeta escreveu aqui para mim e para você. Preste atenção. A partir do versículo 18, do capítulo 24 do profeta Isaías: terror, cova e laço vem sobre ti, ó morador da terra. E será que aquele que fugir da voz do terror cairá na cova? E se cair da cova, o laço o prenderá. Porque as represas do alto se abrem e tremem os fundamentos da terra. A terra de todos será quebrantada, ela totalmente se romperá. A terra violentamente se moverá. A terra, ela cambaleará como um bêbado. Você está observando isto? A terra cambaleará como um bêbado e balançará como uma rede de dormir. Você já viu uma rede dormir quando está balançando? Você já viu um bêbado quando está bem embriagado? Você sabe que a embriaguez, ela tira a estabilidade de uma pessoa, que não permite que ela ande direito. Por diz aqui a Bíblia Sagrada, que a terra, ela vai cambalear como um bêbado, ela vai balançar como uma rede dormir. Esse planeta que nós estamos vivendo, virão dias terríveis como o que nós estamos observando aqui. Agora, você está observando estes acontecimentos que estão existindo aqui no centro das Américas? Você já observou o tsunami que varreu grande parte das ilhas e da Indonésia, chegando até a Índia ou Paquistão? Você está observando essas trombas d'água que estão devastando cidades inteiras, matando e eliminando milhares de seres humanos que estão nas suas casas, que estão nos seus ambientes? Ondas gigantescas. E os homens começam a explicar que as camadas tectônicas, elas quando se chocam, elas provocam estas ondas imensas e grandiosas. Mas o que é que está fazendo com que essas camadas se movam dos seus lugares e comecem a mexer e sair dali, daquela esfera? Por que está vindo esta grande seca na Amazônia e esta enchente terrível em outra parte do continente, dos continentes da Terra? Por quê? Por que enquanto o lugar existe uma seca horrível, em outros lugares é água que não acaba mais, levando cidades inteiras das suas enxurradas e vidas que estão se acabando ali nesta hora? Irmãos queridos, isso tudo que nós verificamos, inclusive na introdução da nossa filmagem, você pode observar, quando Jesus Cristo falou ali, que haveria terremoto em vários lugares, pestes, epidemia, mortes, fome, tudo isso iria acontecer. Está em Mateus capítulo 24, a partir do versículo 6, quando Jesus diz que aquilo é apenas o princípio das dores. Você pode observar o que está acontecendo hoje. Para nós, isto aqui, para muitas pessoas, é um acontecimento das forças da natureza. Mas isto aqui se reveste uma importância fundamental quando você observa que está escrito aqui neste livro. Já foi predito aqui há mais de 2.700 anos. Por que eu digo 2.700 anos? Porque quando o profeta Isaías profetizou, foi 700 anos antes de Cristo. E Cristo depois profetiza 2.000 anos atrás, 2.700 anos, já está aqui nos anais deste livro. Acontecimentos proféticos é o que nós temos aí pela frente. Agora, por que isso está acontecendo? Irmãos, o homem foi criado bom, reto, mas ele se meteu em muitas complicações, em muitos problemas. A ciência, o homem se julgando super, querendo fazer coisas astronômicas,
De repente, a obra da engenharia humana pega um pequeno rio como o Rio Iguaçu, coloca ali uma barragem com 100 metros de altura e quilômetros de largura de extensão, e eles ali criam um oceano no lugar onde não existia. Colocam na terra um peso onde não existia peso. Depois você vai para a barragem de Tucuruí, para a hidrelétrica de Tucuruí, e quando você chega ali, a mesma coisa. É feita uma grande barragem e colocada ali uma represa, que represa um rio que de repente cria um oceano no lugar onde não existia. Isto tudo vai tirando o equilíbrio da rotação e da translação da terra. Você está me entendendo? Agora, a devastação da Amazônia. Milhares e milhares de hectares de madeira, de florestas, estão sendo dizimadas. Estão sendo tiradas de uma área e sendo transportadas para outra área do continente, tirando-se da Amazônia e transportando para a Europa, para a América do Norte e para outros países do mundo. Tira o peso de um lugar e coloca no outro. O balanceamento vai se acabando, mas não é apenas isso. Existe algo praticamente que a humanidade não está satisfeita, não está tranquila. Sabe o que é? 75 milhões de barris de petróleo são tirados diariamente de dentro do planeta Terra. Observe, você tem aqui o globo da Terra. 70% deste globo é água. Isso significa que você tem apenas 30% de terra. Agora, de dentro desta terra, está sendo tirado 75 milhões de barris de petróleo diariamente. Isto aqui está uma casca. Isto aqui praticamente é um invólucro. Pois você tira aqui o balanceamento da terra, colocando, digamos assim, verdadeiros açudes em áreas onde não existiam, oceanos em lugares onde não existiam, devastando a floresta amazônica de algumas áreas e transportando elas para outro. Daqui a pouco vai acontecer aquilo que acontece com o balanceamento da roda de um carro. Você já observou que aquele chumbo que é colocado no pneu de um carro, quando você faz um balanceamento, que aquele chumbinho ele cai, que perde aquele volume. Quando você começa a viajar com uma velocidade de 80 km, 90, o seu carro começa a trepidar. Por quê? Porque perdeu o balanceamento. E nós estamos nesse exato momento viajando nesse movimento de rotação e também no movimento de translação em volta do Sol a uma velocidade de 106 mil quilômetros por hora. 106 mil quilômetros por hora. Calcule isso, você viajar 100 km por hora, 100 km para 106 mil quilômetros. Esta é a velocidade do nosso movimento de translação em volta do Sol. É nesta velocidade que a Terra gasta 365 dias para alcançar um giro total. Pois esta velocidade, tirado esse balanceamento, nos diz aqui o livro do Apocalipse, que a terra, ela vai cambalear como um bêbado, ela vai balançar como a rei dormir. Os montes e as ilhas vão simplesmente ser movidos dos seus lugares. Ora, se montes e ilhas vão ser movidos dos seus lugares, você pode imaginar o que é que vai acontecer com os prédios das nações? Edifícios que fazem parte das grandes metrópoles da terra. Você pode calcular o que significa isto? Jesus disse que não vai ficar pedra sobre pedra que não seja derrubado. Agora, irmãos queridos, eu quero que você observe a própria humanidade, aqui nesse capítulo de Apocalipse, no capítulo 12, que nós estamos lendo, nos diz aqui o trecho bíblico, olha só, os reis da terra, os grandes, os comandantes,
Ricos e poderosos, todo escravo e todo livre, se esconderam nas cavernas e nos penhascos dos montes, e disseram aos montes e aos rochedos: caí sobre nós e escondei-nos da face daquele que se assenta no trono e da ira do Cordeiro, porque chegou o grande dia da ira deles. A própria humanidade sabe que isto é julgamento que está vindo lá de cima, de lá daquele tribunal, que está vindo sobre uma humanidade que não quer saber de Deus, uma humanidade que só pensa na sua própria natureza carnal, a humanidade que não tem tempo para Deus, tem tempo para tudo, para ir a um campo de futebol, para assistir a uma televisão, mas não pode ir numa igreja. Amigos, você que está me ouvindo nesse momento, é tempo de despertar. A sua vida não se resume somente nisso que você vê, no feijão que você come. Você tem um espírito, e esse espírito, ele se alimenta da palavra de Deus, ele se alimenta de Deus. E o que é que você tem dado para isto que é a sua verdadeira vida? Você é apenas uma casca. Isto aqui é apenas uma casa. O inquilino que está aqui dentro, vai chegar o dia em que você vai pegar a casa, que é o corpo, vai colocar num túmulo, mas o inquilino vai sair. E para onde ele vai? Só existem dois lugares: o inferno ou o céu. Qual é a sua decisão? É você quem escolhe. É você que sabe para onde vai ir. Não é Deus que manda ninguém para o inferno. É o homem que não quer saber dele que vai para lá. Portanto, a própria humanidade sabe que esses grandes movimentos que vão existir no planeta Terra, que já estás vendo aí, isso que está acontecendo, tsunami, tromba d'água, esses tornados que estão acontecendo, isso é apenas um café pequeno em relação ao que vai acontecer, porque o profeta Isaías declarou que a terra, ela vai cambalear como um bêbado, ela vai perder a sua estabilidade, ela vai girar no espaço sem um equilíbrio. Isso significa dizer que se montes e ilhas vão dissolver, esse prédio que você está vendo aqui atrás, que já vem desafiando o tempo, isso vai cair feito um castelo de areia. As metrópoles do mundo vão se dissolver, grande parte da humanidade vai morrer. Numa tromba d'água dessa, com toda a prevenção, ainda morre gente. Imagine quando a terra inteira não tiver para onde correr, o que vai acontecer com os habitantes desse mundo? Muito bem.